beleza? Como é que vocês estão? Meus amigos, seguindo a tradição, a sexta-feira segue sendo o dia mais movimentado da República. Cara, é um panavoê. Ontem inventaram que o Paulo Guedes estava de saída, seria demitido do governo, o que não só é uma mentira, como ainda tivemos um pronunciamento do Paulo Guedes junto com o Bolsonaro, foi importantíssimo. Falaram diversas coisas, dentre elas que o Senado precisa começar a se movimentar, algo que a gente vem comentando bastante e, gente, pasmem. Finalmente, a imprensa brasileira revelou, uma coisa que a gente também vem comentando, que o Renan Calheiros e os senadores do PT estão trabalhando para que o Rodrigo Pacheco, o presidente do Senado, que vem travando a pauta legislativa do Brasil seja o vice do Lula em 2022 e o Pacheco não negou, não falou que não faria, não estaria disposto, enfim, a gente vai comentar bastante sobre isso. Temos outras novidades ligadas ao 2022 sobre o Lula que a gente tem que comentar hoje a todo custo. Sérgio Moro também reaparece. Mostra, confirma, será candidato e ainda ele deixa claro o que a gente comentou mais ou menos 72 horas atrás: como a oposição começará a atacar o governo nas próximas semanas e nos próximos meses. Sobre 2022, também temos novidades aí sobre Bolsonaro: grupos que irão apoiá-lo em 2022 e um partido que pode receber parte dos deputados bolsonaristas. Ainda vamos falar sobre redes sociais. Liberdade de expressão, algumas notícias não tão boas. Temos algumas coisas aí que fazem conexões entre o mercado financeiro, criação de mentiras, imprensa brasileira e, bom, algumas pessoas que vocês conhecem. Gente, quero começar aqui com uma notícia realmente muito ruim, quero que seja a primeira, porque nem todo mundo assiste o vídeo até o final. Eu quero que as pessoas saibam sobre isso, acho que todo mundo vai ficar sabendo em determinado momento. Mas ontem foi um dia muito triste, assim, o final da noite, com esse tweet do Ita Lorenzon fundador do Terça Livre, junto o Alan dos Santos. Ele falou que ontem, dia 22 de outubro de 2021, o Terça Livre encerrou suas atividades. Muito obrigado a todos. E se você gosta do trabalho do Terça Livre ou você não gosta, você tem que reconhecer o papel que o Terça Livre teve. E a gente tem que entender também, tem que sempre deixar claro que isso aqui não é porque eles jogaram a toalha, porque eles desistiram, porque eles são covardes, porque eles não têm audiência, porque eles não tinham pessoas querendo financiar o trabalho deles, é porque simplesmente se tornou completamente inviável continuar com as atividades. É um dia triste, é um dia realmente assim obscuro para a imprensa brasileira, onde os jornalistas deveriam realmente se estar com temerosos sobre o que nos aguarda nos próximos anos, mas tem muita gente aí que está comentando, celebrando, né, gente da oposição... Falando que é grande dia e tudo mais, enfim. É com muito pesar que eu vejo esse Twitter, acho que assim, tá todo mundo bastante chateado. Eu vi até muitas pessoas que não gostam do terça-livro, falando, pô, cara, isso aqui não tem como não ficar abalado e sentido pelo que tá acontecendo. E eu ainda quero mostrar aqui pra vocês esse post, para complementar algumas coisas que nós comentamos ontem. Algumas pessoas aí, né, que estão juntas, são grandes amigos, e. Coincidentemente, todos estão criando a narrativa que, cara, o que aconteceu contra o Teça Livre? Não, né, não tem nenhum problema, mais do que justo. Eles cavaram faltas, ou eles realmente merecem, são ditadores, tudo mais. Que a turminha do Gentil, do MBL, do Ayan, do Nando Moura. E aí, né? Eles têm o pastor do grupo um deles, que é o Iago, do 2D de Teologia. Viu em suas redes sociais, um perfil com bastante engajamento, para falar o seguinte. Segundo os colegas que leram o processo, a Polícia Federal pediu prisão preventiva por risco de fuga para algum país que não extradite para o Brasil, segundo disse o Caiam Messina que leu o documento. A PF viu a possibilidade de uma ação orquestrada contra as eleições aqui, como ocorreu nos Estados Unidos. Há também a suspeita de três empresas de fachada dele para receber dinheiro. Além disso, muitas doações idênticas repetidas por meses e altas 15, 30, 70 mil e muitas não identificadas. Nisso tudo, então, a PF e no STF viu indícios de evasão de divisas, lavagem de dinheiro, elisão fiscal fala tudo isso daí. E no final ele fala o seguinte. Ainda quero ler o processo quando estiver público. Os dados aqui são do Kayam, Kayam Messina da Bandeirantes, da Band. Um absurdo pastores lamentarem isto como se fosse um risco para nossa liberdade de expressão. Em nenhum momento tem nenhuma prova apresentada, nenhuma prova está apresentada. Ele afirma que são indícios. E tudo isso acontecer com a pessoa por indício e tudo mais, não. Não tem nada que vá colocar a nossa liberdade de expressão em xeque. Com certeza aí nós temos é, alguém que vai bater continência para o Lula nas eleições, porque o grande problema é o Bolsonaro dentro da evangélica. O Lula que está procurando tanto aí, né, pastores, pessoas para ajudá-lo, com certeza vai ter o Iago ao seu lado. E tudo bem, é do jogo. E vejam só, quero comentar aqui um pouco sobre essa matéria. Ela saiu ontem nas redes sociais. E eu acho assim que muita gente caiu num bait e não entende algumas coisas que eu acho que vocês entendem Porque O pessoal às vezes fica assim, ah, grande imprensa, tudo mais, mas olha só o que vai acontecer contra a gente. Só que tem que lembrar uma parte da matéria que é o seguinte: não é a é manchete, não é o texto, mas quem escreve? O jornalista que escreveu. E quem estamos falando? Guilherme Amado sempre ele, o rei dos furos. Esse aqui, meu amigo, ele sabe de tudo o que vai acontecer no Brasil. Ele sabe de coisas que até depois que a polícia investiga, faz uma auditoria, não descobre nada, tipo a BIN paralela, né? Que ele fala, oh, meu, ninguém nunca conseguiu encontrar. Ele sabe de tudo. Ele não inventa nada. Alexandre de Moraes decretará novas prisões de bolsonaristas. É aquela típica matéria para colocar a sociedade em pânico. Em pânico. Atiçar a população, para o pessoal ficar mais puto da vida do que já estão, e aí a gente xingar e tudo mais, brigar. As redes sociais estão assim, no estado que eu falo, meu amigo, assim, eu passo, dou uma olhada, não interajo muito, posto ali algumas coisas, dou um passeio, volto. As pessoas ficam brigando entre si, e está então, uma briga que está implodindo a direita brasileira, e o pessoal não está percebendo isso, o pessoal está levando na brincadeira, as pessoas estão levando na brincadeira, mas tudo bem, é como assim não? É só, é só o Lula que está voltando. O mais importante é a gente continuar brigando. E dizia a matéria que Alexandre de Moraes decretará novas prisões de extremistas bolsonaristas até o fim do ano. Eu acho que isso não vai acontecer. No STF, as prisões são consideradas importantes olha só para manter os alvos do inquérito dos atos antidemocráticos, das fake news e das milícias digitais em alerta. Ou seja, manter pessoas em alerta. Você prende pessoa, pessoas para mantê-las em alerta? Hã? Como assim você vai me, m, prender pessoas para mantê-las em alerta? Os ministros consideram que as investigações tiveram um papel importante em frear os ataques ao tribunal e as prisões ainda mais, mais ainda. Gente, isso aqui era típica matéria para a direita construir a narrativa o seguinte que o Guilherme Amado está imputando que os ministros estão se utilizando da justiça para coagir pessoas. Olha o que ele está acusando os ministros da STF, cara, é um absurdo. O que ele está acusando os ministros de fazer é um absurdo. Mas não, as pessoas estavam brigando entre si, discutindo até que ponto vai, até que ponto não vai. A matéria teve tanta repercussão que depois ele volta para dar risada. Bolsonaristas em alerta com novas prisões a serem ordenadas por Moraes. A notícia é que o ministro decretada novas prisões até o fim do ano uh, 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 deixou investigados pela STF desesperados na sexta-feira. Um dos momentos mais tensos ocorreu durante um congresso da direita em Pernambuco mais cedo, onde ocorreu o boato de que a polícia federal poderia fazer uma batida a qualquer momento. Pelo amor de Deus, isso aqui não existe. O cara tá tirando onda porque pela reação nas redes sociais, para ver se a segunda matéria também cola. Também cola. Enquanto a direita fica presa nesse negócio de imitadas e lacradas e não começar a entender que informação é poder, informação é poder e entender. Sabe de onde vem a informação, em qual ve veículo saiu, o que tem por trás da matéria, vai ficar comendo bola o tempo todo. O tempo todo. E vejam só: a Folha de São a Folha Jus, né, Volta aí para fazer algo. Foi só uma matéria que a gente já comentou ontem, mas olha o tipo de postagem que eles fizeram no Twitter. O substitutivo do projeto de lei das fake news, que será discutido na Câmara na próxima terça-feira, dia 26 prever medidas que podem levar ao bloqueio do aplicativo de mensagens Telegram no Brasil. E olha só a chamada, né? Projeto de projeto das fake news pode levar ao bloqueio do Telegram, arma de Bolsonaro para 2022. Olha como eles estão trabalhando a narrativa, estão trabalhando narrativa para gerar um clamor na sociedade em apoio à PL 2630 e facilitar o trabalho os deputados da oposição. Olha tudo o que vem sendo discutido. A questão do é importante? É importante. Mas não dá para esquecer que o Brasil não para. A direita, às vezes, perde algum tempo e entra nas discussões que são, cara, tá brigando entre si à toa. Enquanto temos aqui, ó, inúmeros absurdos assim, rondando. que vai ser terça-feira. E vocês vêm? por que eles querem, né, silenciar o Telegram? Porque é mais um lugar que a gente. Tem voz. Tem voz. Podemos ter voz. E eles vão aqui, eles, eles trabalham em duas frentes. Uma é tentar calar um lado e o outro lado é promover pessoas. Olha aqui um dos frutos da CPI. Senadores do G7 ganharam quase 900 mil seguidores nas redes após a CPI. Sensacional, hein? Randolfo Rodrigues ganhou meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Senadores do G7 ganharam 890 mil seguidores nas redes sociais. Pensa aí. Pensa aí. Isso daqui representa saber o que, gente? Que a esquerda está começando a acompanhar. Que a esquerda está começando a crescer nas redes sociais. E aí muitos dia não, a gente tem isso, tem aquilo, outro. Será que a direita realmente tem aquela liderança folgada nas redes sociais que até uns meses atrás a gente tinha? Ou vem se perdendo com essas brigas. Ai, que Bolsonaro é isso, que Bolsonaro é aquilo outro. Hoje a direita gira realmente em torno de Bolsonaro. As pessoas só conseguem discutir Bolsonaro. Só conseguem discutir Bolsonaro. E a gente... Eu tava olhando os últimos vídeos, olhando as matérias que eu trouxe. Cara, a gente mal tá falando de Bolsonaro. Mas as redes sociais giram em torno de Bolsonaro. Ou você defende ou você ataca. Ou você defende ou você ataca. E vejam só isso daqui. Obrigado a todos que votaram. Eu e Randolph Rodrigues fomos eleitos melhores deputados e senador do Brasil pelo voto popular. Isso aqui é uma votação online. Que em geral a gente normalmente tem vantagem, né? Não sei se é porque as pessoas não se interessaram em votar o Congresso, faltou divulgação e tudo mais. A direita nem aí para essa situação. Mas eles ganharam. E se você vê a atuação do Randolph Rodrigues nas redes sociais, ele ganhou meio milhão de novos seguidores. Meio milhão. Marcelo Freixo fala bastante com jovens, tá rodando os podcasts, tá trabalhando com a imagem dele para 2022, quer ser governador ou já tá conversando também sai de vice na chapa aí do PSD do Kassab. Olha só isso daqui, a, a direita que levantava inúmeras redes, inúmeras hashtags, né? Com os robôs, com os bots. Ontem no Twitter, olha que tava lá, ó, prefiro Ciro, 43 mil menções. A única hashtag que eu vi a direita levantar essa semana, que ela tomou alguma forma e conseguiu pegar o primeiro lugar dos training topics por assim, umas duas horas, mas no dia teve a prisão do Primo do Colombo então o assunto mudou, foi a Fora Pacheco. Fora Pacheco. A única. A única da semana. Única. Pensar que durante a CPI né, o Renan sabia de tudo, mais de 600 mil menções. Mamata Connection, mais de 400 mil menções. A direita vem se perdendo nas redes sociais. A direita vem se perdendo. E essa matéria aqui? Olha como a imprensa vem trabalhando. O jovem. E a gente vem repetindo também: podcast, jovem, narrativas. Ontem, o Observatório da TV, que é um site do UOL, do grupo UOL, soltou a matéria o seguinte: análise. DefNote é boi de piranha para Bolsonaro censurar obras não conservadoras. Eles estão pegando a matéria que saiu do grupo da Record, porque a Record é a da Bolsonaro, e é na verdade, é para já criar um contexto para Bolsonaro censurar. Olha a maluquice que eles estão criando. A demonização do Death Note é apenas um carta das emissoras, a animes inadequados. É o pretexto do governo Bolsonaro para endurecer a censura a obras que considere não conservadoras ou que atrapalha o regime, repetindo o que já ocorreu na ditadura militar olha o absurdo que foi escrito uau, é duro, foi de São Paulo isso daqui é a, a matéria que rodou entre os jovens eu olhei lá vários perfis assim de anime que eu sigo, Tá todo mundo comentando sobre isso, são pessoas completamente apolitizadas eles não sabem nada quando pega a notícia dessa, bota a mão na cabeça e fala, pô, eu não vou votar em Bolsonaro de jeito nenhum, meu anime, não o cara, o cara vai censurar de jeito nenhum de jeito nenhum a imprensa está trabalhando ativamente para destruir o governo, mais intenso do que eles sempre trabalharam, mas mais intenso do que nunca. E aí vejam só a imprensa. Essa imprensa brasileira é demais. Eu, o Paulo Guedes falou: tem gente que está militando na imprensa, militando na imprensa. Eu quero aqui agora fazer uma pequena volta no tempo para vocês entenderem o que pode estar por trás das mentiras que foram inventadas que o Paulo Guedes seria demitido, sairia do governo. E vocês vão ver que a coisa às vezes pode ser um pouco além do simples intuito de desgastar a imagem de Bolsonaro. A coisa pode ser um pouquinho mais profunda, um pouquinho mais profunda, um pouquinho mais profunda. E para isso, nós temos que relembrar o melhor dos casos. Saída do Sérgio Moro. E falar dos amigos do Sérgio Moro, que eles realmente são assim mestres na criação das narrativas. Eu estou falando do pessoal da Mamataria. No dia que Sérgio Moro saiu, o dia na véspera que Sérgio Moro saiu, no dia 23 de abril de 2020, se vocês olharem aqui ó, os horários das publicações dessas matérias, começa aqui às 2 horas e 33 minutos da tarde. E a última matéria aqui, pelo menos do antagonista, foi às 3 horas e 27 minutos. E você compara aqui com o gráfico, ó. a 2 horas e 34. A primeira é de 2 horas e 33, ou seja, um minuto antes. Opa, peraí. O gráfico da bolsa de valores, ó. Uup. Olha o sobe e desce. Olha a montanha russa. O cara com a informação privilegiada, sabendo que a bolsa vai cair, ele compra. Apostando na queda, e quando cai, ele vende e depois ele compra apostando na alta. Sensacional! Naquele dia, naquele momento, o antagonista, só pelo antagonista soltou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 matérias. 11 matérias, e olha os títulos: Bolsonaro abandona Lava Jato. Moro pede demissão. Bolsonaro resiste a aceitar. Caixa alta. Moro condicionou permanência e indicação de substituto. Em reunião com diretores, Valeixo falou sobre a substituição pela primeira vez hoje. Por que Bolsonaro quer tirar Valeixo agora? O Congresso espera. A festa da morte. Valeixo e a Corona Jato. Bolsonaro sabotou o projeto de Moro, mas defende a independência da PF diz que não tem nada a ver com Valeixo. O Congresso também não quer Valeixo. E ainda, além do antagonista, naquele mesmo intervalo de tempo, entre 2h45 e 3h23, também da Cruzoé, que é do grupo aí dos Mamateiros, urgente. Sérgio Moro pede demissão. Planalto tenta demovê-lo da ideia. A assessoria de Moro diz que não confirma pedido de demissão. Moro mantém reunião com deputados da bancada da segurança e diz que fica. Ele vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai. Caos. Caos. Caos, caos, caos. O que foi que aconteceu ontem? Caos. Ontem a bolsa de valores, meu amigo, estava insustentável. Muita gente perdeu dinheiro e muita gente também ganhou muito dinheiro. Muita gente também ganhou muito dinheiro, né? Que é o prejuízo de um é lucro do outro. As mentiras. O dólar disparou, depois reduziu. Foi um absurdo o que aconteceu ontem. Um absurdo. Absurdo Um absurdo. E aí? Quero lembrar para vocês, relembrar uma coisinha, porque a gente vai falar do Sérgio Moro hoje, ele que luta contra a corrupção. Olha só, né? Esse aqui. Olha, olha só. Putz, eu copiei o título errado. Copiei o título errado. Foi mal, foi mal. Ah, copia aqui. Estreia de Moro, como é bom. Não tem nada a ver o título com isso aqui, ó. Esse aqui eu pensei que eu tinha pego a. Esquece esse título. Eu queria pegar o seguinte: Depoimento do Sérgio Moro. Leia na íntegra. É a matéria do G1. G1. Se você pegar esse texto aqui e colocar no Google, você vai parar na matéria do G1. Aqui é um trecho do depoimento do Sérgio Moro. Aqui é um trecho do depoimento do Moro. Ele fez um depoimento. O que, o, o que foi que o Moro falou em seu depoimento? Que logo depois vazou na imprensa que o Planalto substituiria valeixo e que, em decorrência, o declarante sairia do governo. Aí eu te pergunto: Moro é amiguíssimo do pessoal do, da mamataria. Já não é de hoje que a gente viu que eles vazam informação. Aí ele solta informação. 14 matérias. Quando você junta antagonista, cruzou é. A bolsa. Uh! Me pergunta onde está a CVM. Onde está a CVM? Tudo bem. Aqui tem tá uma coisa interessante, que eu não tinha notado na época, mas hoje eu noto. Por quê? Como eu venho acompanhando as movimentações políticas do Moro, as movimentações que são, assim, são para ser levadas a sério, que o Moro não quer politizar muito e gerar confusão, o Moro não tá vazando para os mateiros. O Moro tá vazando para Bela Megali. A Bela Megali é a jornalista que está soltando todas as matérias do Sérgio Moro que diz respeito à campanha dele em 2022. Ele está tentando não envolver os mamateiros. Está tentando não envolver, até porque ele escreve lá. Todas, sem exceção, saem na Bela Megali, cara. É inacreditável. Sempre a primeira. Ele vai falando de uma delas hoje. E você vê, ó, Moro entrega a carga e fará discurso contundente de demissão. Essa matéria do Globo saiu às 10 horas e 23 minutos. Ou seja, pelo menos. 37 minutos antes da saída do Sérgio Moro, né? Daquela conferência. E tá aqui, ó. Tintim por tintim, tudo que o Moro ia fazer. Todo mundo já sabia, menos a gente. E por que eu tô falando tudo isso? Olha só. Bolsa de valores. Vamos tentar entender um pouquinho algumas coisas que funcionam. Voltar no tempo para 2016. 2016. Veja se não é um discurso. Não, veja não. Só decora aqui. daqui a pouco eu vou te mostrar um print do Diogo Mainardi de ontem. O Brasil quebrou. O Brasil quebrou! antagonista, né? Eles adoram criar o caos. O Brasil quebrou. O Brasil está tecnicamente quebrado. É o alerta da Empíricos, patrocinadora deste site, em seu último relatório, o calote. Resultado, a próxima fase deste processo revelará o seu desfecho e vai afetar o que talvez seja o único pilar ainda inambalado o sistema financeiro. Meu amigo, olha o caos. Meu Deus, o cara tá pregando apocalipse, o Brasil quebrou. Bom, o Brasil não quebrou, né? A gente tá aqui até hoje. E o, o Empíricos, que diz que é a patrocinadora, uns anos atrás, eles publicaram lá um, um certo artigo um especial que era mais ou menos assim: o Plano Marshall Temer. Quero ler para vocês três pequenos parágrafos e mostrar um gráfico. Não possuo qualquer relação com o PMDB. Não votei, não voto e nem votarei nesse partido. Estou plenamente ciente das acusações de corrupção envolvendo seus membros e carrego um asco especial ao Renan Calheiros e ao Eduardo Cunha. Escrevo com viés pragmático. Estou interessado única e exclusivamente nas possibilidades de investimento de meus clientes. Estava tá tendo lá uma confusão na época do tema e tudo mais. Isso aqui são foi em 2017. Aí vejam só. Todas elas. Ele está grandes mudanças e intervalos de ganho financeiro foram engatilhadas por alguma ruptura institucional a maior tendência de valorização da história da bolsa brasileira em maior destaque no gráfico se deu a partir da perspectiva de impeachment de Fernando Cola é um ganho praticamente impossível de ser obtido em qualquer outro contexto e qualquer outra categoria de aplicação que somente foi permitido por se tratar de um processo histórico de ruptura política e econômica Brasil quebrou Brasil quebrou Paulo Guedes está embora meu Deus e normalmente essas grandes altas, né, mudanças são essas rupturas políticas e econômicas o Mainard mesmo escreveu, dedicarei as próximas 90 semanas para derrubar Bolsonaro. Tá doidinho de provar, mas tá doidinho para provar a ruptura histórica, né? Política e econômica. Você não poderá simplesmente ignorar o que irá acontecer nos próximos dias. É o que terá desdobramentos relevantes sobre o seu bolso e de todos os brasileiros. Já pensou, assim como a imprensa vem pintando, o que é está que acontecendo no governo Bolsonaro, o governo vai cair, isso daqui, Paulo Guedes, CPI e tudo mais. Você percebe como esse caos é bom? Como esse caos é gostoso para algumas pessoas? Não estou falando que atualmente a Empíricos tem relação com nada. Disso. Não, só mostrando. Só mostrando aqui como o mercado financeiro. Eu quero mostrar aqui a percepção de como o mercado financeiro olha essas crises. Olha essas crises. Para quando você vê o que acontece com o Paulo Guedes, o que a empresa... está você cara, olha o que vem acontecendo. Tá lá, ó. sim, estamos diante de uma oportunidade histórica. Havemos de aproveitá-la. Ao a máxima entre os investidores. Compre onde há protesto das ruas. Por quê? Porque existe um clima de instabilidade no país. E só para lembrar, olha só, o que eu falei, né? Ontem. Eu achei interessante esse print. Estou passando lá pelo Twitter e vi a Bia falando o seguinte: ó. Quando o algoritmo do Twitter comprova a postagem acima? Aí eu falei o seguinte, ó. Paulo Guedes veio a público e falou com todo o respeito sobre os principais problemas. Adivinhem. A coisa não tá avançando por causa do Senado, ou seja, porque o Pacheco é subalterno do Kassab e Kassab é igual a Lula. Os caras vão quebrar o país só para eleger o Lula. Fora Pacheco. Olha a postagem abaixo. Só derrubando o Bolsonaro o Brasil pode melhorar. Pronto. A ruptura política e econômica. Sensacional! Parabéns, Maynard. Parabéns, irmão. Parabéns. E só para... pois eu não coloquei aqui não. Eu acho que está aqui. Acho que eu tirei tirei de ordem. Puts. Esqueci de colocar aqui o print. Só para mostrar que durante um período de tempo, hoje em dia não mais, hoje em dia não mais, mas a Empíricos compôs o quadro societário do antagonista. Por um período de tempo. Hoje não mais. Tudo bem. E aí, vejam só. Vamos falar um pouco do Senado. Vamos falar um pouco do Senado relator da reforma do imposto de renda. Senado tende a sucumbir à pressão dos poderosos. Esse daqui foi o relator lá na Câmara, que a proposta foi aprovada assim, meu Deus de paulada, com um voto da esquerda. Até a esquerda votou para aprovar. O Rafael Bobo diz, ó, precisa desenhar. O que está acontecendo no Brasil hoje? quem serve a quem? Você vê, ó, reforma do imposto de renda deve avançar no Senado nas próximas semanas. Só quero mostrar uma coisa. Isso aqui é a matéria do 21 de setembro. Já saiu matéria do Ângelo Coronel falando: não estou com pressa. Posso votar hoje, amanhã ano que vem, depois, tenho até o fim do meu mandato. Não estou com pressa para votar o imposto de renda. Tô, não estou com pressa. No 21 de setembro, o presidente da Comissão de Assuntos Econômicos do Senado, o senador Otto Alencar do PSD, o partido do Kassab, e o partido agora do Pacheco, já está oficial. Oficializou o Ângelo Coronel, também do PSD, como relator do projeto de lei da reforma do imposto de renda. Os dois senadores são do mesmo partido e do mesmo Estado, portanto, o Coronel é liderado de Alencar, tanto no Senado quanto na política baiana. Por isso, a percepção inicial da indicação de Ângelo Coronel é de que Otto Alencar fez uma escolha de sua confiança para controlar o processo, e o Otto e o também Ângelo Coronel são ligados a Lula na Bahia. São ligados ao Lula. E agora você vê, né? Olha que triangulação. Pacheco, Lula, Otto. E a somatória disso tudo é o Ângelo Coronel travando a reforma do imposto de renda. E o Brasil não avança. E o mercado financeiro grita. Grita contra o Pacheco, grita contra o Lula, grita contra o Otto Alencar. Não, só querem reclamar de quem está tentando fazer o Brasil andar. A reforma já foi aprovada na Câmara. Tá lá, ó, aprovada na Câmara por 398 a 77, há a 52 dias atrás. Hoje é dia 23, 52 dias atrás. Tá parada no Senado, não avança. É uma reforma que prevê a redução do imposto de renda. Vai pagar menos. Tá lá, ó, suplentes ricos fazem Pacheco barrar a reforma do imposto de renda. Ah, Pacheco, pô, pô irmão, não dá, né? Não dá. Não dá. Pacheco, cara, deixa o Brasil avançar. O Luiz diz ao Pacheco: mais uma vez, Pacheco fica, Pacheco fica contra os interesses da população do Brasil. A estimativa é que 16 milhões de pessoas, metade dos contribuintes, fossem beneficiados com isenção de imposto de renda. Temos um novo engavetador. Cara, é inacreditável o que o Pacheco está fazendo. E aí você vê aqui é a cereja do bolo. Uma coisa que a gente vem comentando literalmente há meses, há meses, há meses. E por isso que eu falo, gente, é importante analisar as movimentações políticas, saber quem é quem, acompanhar essas movimentações da esquerda, essas movimentações da ala lulista, porque isso daqui tem outros desdobramentos. Não dá para ficar só focado nos problemas ali, STF, STF, tem o Brasil muita coisa acontece. E aí, ó. Renan e senadores do PT Articulam para que Rodrigo Pacheco seja vice de Lula em 2022. Um dos principais aliados de Lula no MDB, Renan Calheiros. Lembra o que a gente falou incessantemente nos últimos quatro dias? Que ficou chato da gente falando da questão do relatório, porque o, Pache o, que o, o Renan Calheiros estava insistindo de colocar todos aqueles crimes absurdos, porque sinalização para a esquerda, aquilo é bom para a esquerda, é bom para. Atiçar, sabe, a militância da esquerda nas redes também. Isso é sensacional para eles. O Renan trabalha para o Lula. Tá lá, ó. Renan Calheiros entrou em uma articulação direta junto ao presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, para que ele seja vice de Lula na eleição de 2022. Os dois tiveram uma conversa sobre o tema neste mês. Senadores do PT que mantêm boa relação com Pacheco também o sondaram sobre a disposição de assumir o posto. Renan tem defendido que o vetor que definirá a posição de vice de Lula é a de pacificação e que Pacheco encarna essa característica. Você, assim, Se ele encarna ou não, eu não sei. Agora, é algo claro que o Pacheco ele vem tentando se colocar como essa figura. Eu sou o pacificador da República. Não, olha só, vem, gaveta, aqui vou arquivar. Esse negócio de impeachment contra o ministro, não, é República. A República é mal do que isso. Esquece impeachment e tudo mais. Não, precisamos aqui pensar no próximo comida no prato, blá. Balela. É o que ele está tentando fazer. Além disso, o presidente do Senado é de Minas Gerais, um Estado decisivo na vitória da eleição presidencial. Quantas matérias, a gente já não trouxe aqui também falando que o Lula está de viagem marcada para Minas Gerais, ele foi em Minas, se encontrou com pessoas do PSD, a gente falou da importância, é o segundo maior colégio eleitoral do Brasil, e, todo, e desde o, da, que é a República, né? Do voto direto, todos os presidentes que venceram, eles venceram no estado de Minas Gerais, é uma coincidência o Lula não é besta o Lula, cara, tá disputando a eleição desde 89, se eu não tô enganado, né, desde 89 o Lula não é besta ele sabe como as coisas funcionam, mas tudo bem aí você vê Pacheco bateu o martelo sobre sua seda do Dem para se filiar ao PSD do Kassab. O evento de filiação acontece na próxima semana em Brasília. Kassab defende publicamente a candidatura do senador à presidência da República como alternativa a Lula e a Bolsonaro. Mas, porém, entretanto, todavia, no universo político, ninguém descarta a possibilidade de Kassab rifar a candidatura de Pacheco ao Planalto e apoiar que ele seja o vice de Lula óbvio, todo mundo sabe disso, não vai acontecer, não existe terceira via, Pacheco não é candidato, não é, não é, ele só está se colocando isso daí para ganhar notoriedade na imprensa, rodar o Brasil, apertar a mão de empresário, algum grupo daí das elites e tentar conseguir percentual na pesquisa para mostrar que ele é uma moeda de troca valiosa, que vale a pena Vale a pena para o PT fazer um grande acordo a nível nacional e dos estados com o PST do Kassab. É só isso, ele não vai ser candidato. Esquece, é zero chance de vitória. Zero. Zero. O presidente do Senado desconversou e não deu uma resposta direta aos interlocutores sobre a chance de ser visto do petista. Nem falou que sim, nem falou que não. Pacheco, irmão! Ele quer ser vice, ele vai estar satisfeito. Pacheco é polir. Esse, é, esse é. meu Deus. Do jeito que tá, é capaz, em março, ele sair do PSD e se fila logo no PT. No ritmo que o Pacheco tá, tá, ele tá pior que o Rodrigo Maia. Gente, o Rodrigo Maia quebrava o Brasil para tentar derrubar Bolsonaro. O Rodrigo Pacheco ele tá quebrando o Brasil pra eleger o Lula. Ele tá utilizando o poder da caneta que ele tem para ele eleger uma pessoa. Você está entendendo isso? Ele está usando o poder da caneta dele. O presidente do Senado está quebrando o país quebrando o país, colocando pessoas na miséria para eleger o Lula. Cara, não dá mais. O cara é pior que o Rodrigo Maia. Diz que fica lisonjeado com a deferência ao seu nome para o cargo. Nossa, eu estou emocionado. Emocionado. Mas que esse não seria o momento de discutir eleições e repetir o discurso que vem fazendo. Afirmou que é hora de priorizar a retomada da economia e resolver os problemas do, que o Brasil enfrenta. O cara tá sentado em cima. O cara tá falando de desemprego. O cara ele derrubou a mini reforma trabalhista. Queriam dar 3 milhões de emprego para os jovens. Olha a cara de pau. O cara tá destruindo o Brasil. Não, tô preocupado com desemprego. Não dá. Não dá. E você vê, ó. Eu quero saber quando é que o pessoal é do mercado financeiro vai começar a falar. Ontem o pessoal. Tem aqueles aplicativos aí que sai várias notinhas assim rápidas, notícias rápidas, que acabam impactando no mercado como um todo. Tá lá. Ó, são dois do PT articulam Pacheco vice de Lula. O tá pessoal avisando. Quero saber quando é que o mercado vai começar a falar sobre isso. Todo mundo adora aí, né? que o problema é Bolsonaro. O problema é Bolsonaro. Aí você vê. Os, mamate, o mama, os mamateiros não perdem tempo. Sabe, Pacheco representa a mudança tranquila, o pacificador. Eles nem escondem, sabe? Você vê, ó, a narrativa ela é única, é, eles nem escondem a narrativa única, é inacreditável. É inacreditável, tá lá, não é o pacificador. Eu. Mudança tranquila de olho em 2022. O PSD vai apresentar Rodrigo Pacheco como novo JK. JK disse uh, que fez 50 anos em 5. Ele não pautou nenhum, nenhuma grande reforma no Senado, nem a propaganda dos 50 anos em 5 pode utilizar. Não, ele, na verdade, o que o Pacheco vai fazer o seguinte: ele vai atrasar o Brasil 50 anos em 5. Em é isso que ele vai fazer, né? Atrasar o Brasil, quebrar o Brasil, colocar o Brasil de volta na década de 60. É isso que o Pacheco vai fazer. Olha, olha a foto, né? Nossa, olha que foto bonita. As bochechas assim, ó, rosada. Ah, veja, veja, meu Deus do céu candidatíssimo Pacheco. E aí ontem tivemos o pronunciamento. Conversei com muita gente, muita gente e uma das poucas vezes quando eu conversei assim, porque esse pessoal que acompanha as economia, assim, cada um tem opiniões muito diferentes sobre determinado tema. E ontem eu fiquei surpreso, porque tem um, um não sei colegas é meu que eu converso, eles não são bolsonaristas de primeira, primeira linha e às vezes eles são até um pouco egoístas na forma como eles vejam, vejam as vem as coisas. E eu falei aí, bicho, o que, é que vocês acharam do Auxílio Brasil? É bom ou ruim? E aí, literalmente, assim, quatro pessoas me responderam da mesma forma. Necessário. Não é, tipo assim, nem bom nem ruim. Necessário. Eu falei, pô, beleza. A CECOM fez um resumozinho falando o seguinte, ó, pronunciamento do presidente Jair Bolsonaro e do ministro Paulo Guedes. O presidente da República e o ministro da Economia reforçaram seu compromisso com as leis fiscais brasileiras. Também desmentiram matérias mentirosas da imprensa sobre a saída do ministro. O executivo está em conversa com outros poderes e o Auxílio Brasil será viabilizado dentro dos limites legais estabelecidos. Desde o início, o atual governo vem trabalhando para que tanto o lado econômico quanto o social sejam atendidos. Não dá. E aí, o próprio Paulo Guedes falou: bicho, ó, é, olha tudo que a gente vem vivendo, a gente vem fazendo. Não adianta ficar pensando em tirar um 10 no fiscal e um zero no social. Tirar um zero no social. Pensa um pouquinho. ele mostrou tudo o que vem acontecendo. Aí eu ouvi do pessoal que esse auxílio, na verdade, é só uma manobra que vai impactar basicamente só até ano que vem. E é um desdobramento da pandemia e tudo mais. Bom, a explicação é longa. Eu não sou especialista na economia, mas tá lá. E depois da explicação do Paulo Guedes, a melhor resposta foi do mercado. Estabilizou, dólar caiu, bolsa voltou a subir. Simples assim. Simples. Simples. Resultado prático. Mas aí você vê. Os tucanos. Foi até interessante porque o próprio Adrilles, que é colega de trabalho do Paulo Matias, em entrevista aí, falou o seguinte: que o, o, o Matias é tucano, assim. Ele disse que nos bastidores ele elogiou o Dória, meu, assim, de um jeito que fala assim: meu amigo, ó, tira aí o. Não vou nem falar, né? Assim. Ele é o Dória. Primeiro a eleição, a economia a gente vê depois. Esse é o pensamento que nos levou a ser um país subdesenvolvido. Esse é o Paulo Matias. Eu até publiquei no Twitter que eu falei o seguinte: eu acho que o que levou a gente a ser um país subdesenvolvido foi um projeto de sociedade, tucano petista. Assim, um projeto que você vê que eles querem implantar um socialismo né, no Brasil. Não um comunismo de vez. São um socialismo básico, para depois ir progredindo as coisas. A corrupção que foi instaurada aí nos últimos governos, massiva, em todos os setores diferentes do, do establishment brasileiro, a destruição da nossa educação, né, o emburrecimento dos nossos jovens. Mas não. É indiretinha para Bolsonaro, né? Primeira eleição. Depois de tudo que já aconteceu na imprensa, você vê que o Paulo Matias, ele não é besta, ele não é burro, ele, ele se informa, ele sabe do que acontece. Você vê que realmente o cara ele tá, tá vendo se consegue, talvez, um lugarzinho no trenzinho do Dória. Ele quer um lugar no trenzinho do Dória. Mas tudo bem, é do jogo, todo mundo pode ter um lado. E essa turma critica muito o governo, né? economia e tudo mais. Todo mundo mandou ficar em casa. Todo mundo. Aí agora vem com a solução da lavoura. Você vê aqui, ó. Henrique Merelles defende imprimir dinheiro para conter crise da pandemia. Isso ano passado, 8 de abril. Aí o mesmo Meirelles que mandou imprimir dinheiro, que claramente aumenta a inflação, isso é óbvio, sempre acontece isso, Fala o seguinte, função do teto é ser inflexível. Ele foi o responsável por propor a regra quando o ministro da Fazenda, o secretário do Dória, fala em quebra de fundamentos econômicos e como isso daí poderia impactar na inflação e tudo mais. É muita cara de pau, viu? é muita cara de pau, muita cara de pau. E aí eu quero mostrar para vocês esse post. Eu já quero mostrar, inclusive, uma resposta de um cara aí que estudante de economia. Para vocês verem como anda o sistema de ensino brasileiro. O Felipe Sabará trouxe números, dados reais. 2017 mais 2018, lucro do Banco Central. 70 bilhões na era do Meirelles. 2019-2020, 550 bilhões. Paulo Guedes. Números, números falam muito, né? Antes de 2019, lucro ou prejuízo eram transferidos ao tesouro. Após lei 13280/2019, valor fica na reserva de resultados e consolidação final reduz a dívida líquida agora com a pandemia em 59% do PIB. Só um dado. Só um dado para mostrar. Aí vem lá o, o gênio da UFS: Dólar 3,87, inflação de 3,75. Como era eles? É, não tinha pandemia, não tinha nada. Os governadores não trancaram todo mundo. O governo teve que mandar bilhões para os estados, que teve várias, vários indícios aí de corrupção, né? várias operações da Polícia Federal. E aí, né? Dólar 5,73, inflação de 10%. Como se o mundo não estivesse né? enfrentando inflação. Como se não fosse um evento mundial. A incapacidade das pessoas é o que me assusta. Eu realmente espero que esse aqui seja um comentário de uma pessoa assim desonesta, que está falando isso de da desonestidade. Porque se ele acha que isso aqui faz sentido no mercado que a gente está, onde está tudo sabe, pipocando para todo que é lado, eu fico muito preocupado. Uma coisa que também me deixa preocupado foi essa postagem aqui: é do dono do Twitter. O dono do Twitter, e esse aqui é de esquerda, assumido, falando a hiperinflação está vindo para mudar tudo. Está acontecendo. Está acontecendo, né? Na verdade, ele fala o seguinte: a impressão vai mudar tudo. Isso está acontecendo. Bom. Vai ter uma desvalorização do dinheiro de todo mundo. E eu acho que algumas pessoas não vão perder dinheiro. Vão ganhar, né? Eu acho que o Jack ele não vai perder dinheiro. E você vê. Governo americano. Biden espera que preço da gasolina caiam em 2022. Ah, é, né? Mas só se fala do Brasil. Só se fala do Brasil. Culpa do combustível sempre é sempre do Bozo. Vocês veem aqui, ó. É, preço médio da gasolina por litro. Hong Kong, Países Baixos, Noruega, Brasil. Olha o preço: 14, 12, 12. Brasil, 6 e pouco. Sensacional? Não precisamos ficar preocupados. É isso daí, Uhul. Sensacional? Não. É só pra mostrar que. Você precisa explicar isso aqui, cara. Meu Deus. As pessoas falam tanta coisa que é como se assim, fosse o caos. Como se o petróleo não fosse uma commodity. Como se o petróleo, sabe, não tivesse um valor tabelado internacionalmente em dólar. E que questão de imposto e tudo mais impactam no preço final do produto. Olha aí. Olha aí. CNN trazendo os dados. Mas tudo colocam na conta do governo. Aí, se o governo está com um projeto do ICMS para tentar reduzir o imposto, que é o que vários liberais defendem, né? Não, ó, esse negócio de subsidiar não dá certo. Você tem que trabalhar com a redução do imposto. Se diminuir o tamanho da máquina. Aí, criticam o Bolsonaro. Populista esse, aquilo ou outro. Aí você vê, ó, 2018. Temer cede e reduz 46 centavos o litro do diesel por 60 dias. Na canetada. Não foi proposta de redução de imposto de nada. foi uma canetada. FHC desautoriza Petrobras e veta aumento de gasolina. Ontem, na coletiva com Paulo Guedes, Bolsonaro falou: Nós não interferimos no preço, nós não fazemos controle de preço. E só sobre esse assunto, saiu ontem na Cruz Oé: Pacheco vira interlocutor de governadores na guerra dos combustíveis. Óbvio, o Pacheco ele quer quebrar o Brasil. O Pacheco quer que você pague 20 reais no preço da gasolina. Se for necessário para eleger o Lula, ele bota 20 reais. Se for necessário ele tirar o seu carro, ele vai tirar o seu carro. O Pacheco quer ser o vice do Lula. Ele quer eleger né, o Molusco em 2022. E aí, vejam só. Você lembra que a gente falou, tem mais ou menos acho três dias atrás? Acho que foi três dias atrás ou dois dias atrás, que a CP chegou ao fim. O CPI chegou ao fim, agora teve o relatório e tudo mais. E agora a imprensa vai precisar de outra pauta para bater no governo. E eles vão começar a intensificar essa agenda econômica. E vocês já viram ontem. E o Sérgio Moro, ele confirma isso. De um jeito que, cara. Fica... Não tem mais o que falar. Olha a postagem dele. Em meu artigo na Cruzoé, destaco a relação entre os retrocessos no combate à corrupção e a disparada da inflação. Uma agenda pública focada em interesses pessoais e não no bem comum é impossível conciliar estabilidade econômica com avanços sociais. Inflação, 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 economia. Agora eu só não sei uma coisa, o que é que tem a ver os retrocessos no combate à corrupção com a disparada da inflação? O que é que tem a ver bananas com computadores? Renato diz, ó, como o ex-juiz Sérgio Moro é um excelente investidor. Quebrou empresas para depois atuar como assessor. Ele quebrou várias empresas, né? E trabalha lá para o que inclusive presta serviço para o E eu quero mostrar para vocês alguma coisa dos artigos do Moro, ó. Há períodos na história nos quais os fatos relevantes se acumulam, dificultando ou facilitando, a depender da perspectiva, a tarefa dos periodistas ou colunistas. Trato nessa coluna de dois fatos verificados nos últimos dias, aparentemente dissociados, mas que na realidade estão conectados. Cara, que tem a ver? O combate à corrupção, né? Com a inflação. Controlar a inflação, como se fez com o plano real, assim como prevenir e combater a corrupção, como se fez durante, durante a Lava Jato, são conquistas civilizatórias. Meu Deus do céu. Oh, meu Deus. E depois ele ataca a Bolsonaro. Nem vou ler o final. Vocês entendem, gente, o que é que eu digo quando a gente precisa retomar a narrativa do combate à corrupção? Essa narrativa é uma meta narrativa, que o Moro tenta colocar tudo dentro disso. Para assim. Ai, meu Deus. A educação tá ruim. Sabe por que a educação tá ruim? Porque estamos diante de um retrocesso no combate à corrupção. Cara, o que é que tem a ver a educação com. O problema da educação é a corrupção. É a corrupção. Pô, estamos sem água no Nordeste. Corrupção. Porque foi a corrupção que tirou dinheiro do investimento das obras no Nordeste. Ah, tá, beleza. Meu Deus! Crime organizado no Rio de Janeiro. Precisamos lutar contra a corrupção. Porque é a corrupção que financia essas pessoas. Tudo é isso. Cara, é uma coisa que não tem nada a ver com nada. É só garganta. É só narrativa. Só narrativa. E a direita, até pessoas ficam lá. Não, é porque o Bolsonaro enterrou a Lava Jato? As pessoas não entendem. Bato e rebato na tecla. Precisa começar a discutir o que é o Lava Jatismo. Se quiser recuperar a narrativa do combate à corrupção. O combate à corrupção, quem fez foi Bolsonaro. Com a pressão. Tipo assim recorde de duas vezes mais, três vezes mais de drogas do que, assim, cara, o que já vinha sendo feito no Brasil. Assim, pipocou depois da cidade do Moro. Recordes, mais recordes. Combate à corrupção é indicar ministros, sabe, que estão comprometidos com o Brasil e a gente não tá vendo nenhum escândalo de corrupção no governo. Isso é combater a corrupção. É diminuir o tamanho do Estado, de modo que fique cada vez mais difícil que políticos consigam manter a mão das coisas. O que o governo também vem fazendo. Ah, mas não privatizou tanto que eu queria. É, mas privatizou. Vem privatizando. Vem fazendo muita coisa. Vem reduzindo alguns poderes. O que o Moro quer é qualquer coisa menos combater a corrupção. O Moro quer qualquer coisa menos combater a corrupção. E aí, né? Você é uma matéria ontem, falando que o Moro já bateu o martelo. Pá, vai sim ser candidato, vai ser candidato. é quem trouxe a matéria à minha primeira mão foi a Bela Megalha, ó. Moro bate martelo sobre eleições e Podemos marca evento de filiação do ex-juiz. Sempre a Belinha. Belinha sabe tudo da vida do Moro e do Podemos. Sabe tudo. Sabe tudo. Candidato. E vejam só. Partido já recruta profissionais para a campanha presidencial de Moro. Pode até ser que o noivo fuja da altar na última hora. Mas o fato é que a festa de candidatura do Sérgio Moro já está montada. Será no dia 10 de novembro. Convites estão na praça. A de Moro, aliás, já mexe com o mercado publicitário de São Paulo, onde o Podemos contra contrata os primeiros nomes para a campanha. 2022 já começou, sabe? 2022 já começou. Ai, blá, blá, blá. gente, a gente já está em período eleitoral. Para quem critica o governo, ai, blá, blá, estamos em período eleitoral. Beleza? Vamos assim, está mais do que claro, né? Está mais do que claro. E vejam só. Ontem teve uma matéria especial, foi entrevista com o Rodrigo Maia, meu Deus, que bateram uma foto do Maia, eu falei, meu Deus do céu é. o fotógrafo conseguiu colocar o Maia numa foto só, assim na vertical, conseguiu enquadrar o Maia na vertical, nem precisou colocar na, na horizontal né, pra o Maia caber na única foto e aí diz, ó, centro tem de mirar Bolsonaro por vaga no segundo turno aqui é a terceira via, né o Moro, o Dória, o todo mundo a gente tem que bater no Bolsonaro, esquece o Lula esquece o Lula Precisa explicar? Eles não querem derrotar o Lula. Eles têm que derrotar Bolsonaro. Tem que derrotar Bolsonaro. A terceira via só tem um único intuito. Derrubar Bolsonaro para eleger o Lula. Só e somente só. Ainda tá lá, ó, Lula vai tentar fazer incursões nesse eleitorado de centro-direita, não? Diz, claro. A eleição está montada hoje para o Lula ganhar. Ah, eu também acho, né? O que vem se fazendo... Se você desorganizar o processo, acontece o que eu imagino, que é essa orgia fiscal inviabilizar Bolsonaro. Quem está na crefisa e no agiota não é o rico, quem está no mercado paralelo de crédito é o pobre, ele que vai acabar sentindo o aumento da inflação e dos juros. Por isso que eles querem quebrar a economia do Brasil para favorecer o Lula. O Maia nem esconde também. Nem esconde. Nem esconde. Todas as máscaras aí caindo, né? E vejam só, falei para vocês que tem umas coisas muito importantes sobre o Lula. Lula e Mujica combinam de conversar mensalmente. Mujica é ligado ao Foro de São Paulo, é um dos presidentes aí que o Lulinha e o Foro de São Paulo ajudou a colocar lá, o próprio Diceu fala disso. Vejam não só, né? Tá aí vão conversar tudo mais. Começar a falar aí, né, sobre a América Latina. Imagina, a gente tem lá, né, o poste do Evo Morales, a gente tá com os kits na Argentina, Mujica aí tentando conversar para ver se retoma o Uruguai. É o Foro de São Paulo voltando a ter controle da América Latina. Eu acho que dessa vez eles não vão errar a mão, não. Eu acho que dessa vez não vão errar a mão. Mas tem pessoas que seguem, né? Muito preocupadas com Bolsonaro. Lula fará um giro internacional. Ah, mais um giro internacional. O que é que isso tem de mais? Lula para a Espanha. O Podemos. O partido aí né, que foi fundado pelo Foro de São Paulo e que estava na parceria com o PSOE, que era outro grupo da esquerda. E vai na França. Também tem aí né, uma, aula, uma ala socialista, ambientalista. Esse, esse ecoambientalismo, nessa né, pauta. E olha esse último parágrafo. O petista pretende ainda encontrar com atores políticos e econômicos e passar a imagem de alguém que fez o país atraente para investidores e que, ao mesmo tempo, compreende a importância de uma economia ambientalmente sustentável. Que lindo, hein? Meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente. Você vê, né? Eles estão batendo nessa tecla, cara, o tempo todo, meio ambiente. A gente vai ter o COP26 vindo agora. E eles estão nessa pauta, meu Deus, assim, para avançar com cada coisa que só quem sofre é o pobre. Só quem sofre é o pobre. São medidas que só vai gerar mais e mais controle, quebrar o pequeno e favorecer o rico. As mudanças de hábitos alimentares e seus reflexos no mercado plant-based brasileiro. Sabe o que é esse aqui? Plant-based, hambúrguer de planta. Não, temos que mudar os hábitos. É mais saudável e é tudo mais. Temos que parar de comer carne, comer planta. É fato que, com o passar do tempo, alguns hábitos, costumes começam a se adaptar para a necessidade da sociedade. Necessidade. A gente está num período que o ser humano consegue produzir mais do que nunca, nunca. Mas sabe qual é o problema? O aquecimento global peido do boi, a bufa do boi meu amigo, tá esquentando o planeta como, de um jeito assim que não dá as pessoas estão cada vez mais conscientes do que os alimentos à base de vegetais são mais saudáveis para elas e sustentáveis para o planeta aí veja a matéria de baixo os desafios da revolução verde hoje, defender o planeta dá votos na Europa ocidental, especialmente entre os jovens, onde essas pautas mais crescem é onde a gente vê aí né, o crescimento do Felipe Neto né, e tudo mais, que inclusive, um tempo atrás, tentou montar aí uma, uma lanchonete vegana e tudo mais. Olhem as pautas que vêm sendo aí colocadas nas mentes dos jovens do mundo inteiro. E esse artigo, ESG no compliance do agronegócio. Existe um crescente interesse público e aumento na cobrança das empresas vindo dos acionistas, das fontes de financiamento e dos consumidores. Vocês estão colocando pressão nas empresas que vocês compram comida, sabe? Para que elas busquem, sabe, produtos com rastreabilidade e transparência sobre a procedência? Vocês estão preocupados com isso? Vocês estão preocupados? Neste sentido, não basta dizer que a empresa está comprometida com os aspectos sociais, ambientais e de governança. É preciso garantir e demonstrar apresentando resultados. Você está preocupado em saber se a empresa que você está comprando contrata pessoas do cabelo azul? Você está preocupado com isso? Você está preocupado? Você está preocupado em saber quantos isso, aquilo tem na empresa? Você tem algum interesse nisso ou você está preocupado se o alimento é de qualidade e o preço é bom? Eles estão desvirtuando a lógica de mercado. Eles estão desvirtuando a lógica de mercado. Sabe quem escreveu esse artigo? Diretor de Compliance da BRF. Perdigão, sadia. As megas empresas. Para eles é muito fácil, né? Empresa bonitinha, auditorias, vamos seguir várias regras de compliance. Aí sabe, ó, quem toma é o produtor do agro que tem 3 mil cabeças de gado, 2 mil cabeças de gado. É o cara ali que tem agricultura familiar, tem ali, planta uns hectares de batata, de abacaxi. que Quem planta, é ele é a mulher. E só. Ele não contrata ninguém do cabelo colorido. E ó, toma naquele lugar. E aí a empresa dele quebra e ele tem que vender a fazenda dele pro pessoal né, da BRF, que esse sim consegue vender o melhor alimento do mundo. Que pessoas do cabelo azul que produziram. Cara, tá assim, uma. uma distorção. A gente tá vivendo hoje um mundo de uma distorção que é sem tamanho. Sem tamanho. E esse jovem aqui também, ó, membro do Comitê de Governança do Pacto Ambiental, aí você vê o que o Lula tá fazendo. Integrante da Comissão de Sustentabilidade e Compliance do CC, e ele tem. Ele tem a melhor certificação. Ele tem certificação profissional em compliance. Anticorrupção. Ele está lutando contra a corrupção. Oh, meu Deus! Meu Deus! Eu preciso comprar essa comida. A comida anticorrupção. Agora você tem a comida do Sérgio Moro. A comida anticorrupção. Pronto. Acabou. O McDonald's anticorrupção. Vocês estão entendendo? É isso daqui que tá se desenhando no cenário do Brasil e do mundo nos próximos meses, anos. Mas não. Bolsonaro é um fraco, traidor, covarde, traiu as pautas. As pessoas não conseguem entender o que está acontecendo no Brasil e no mundo. É indescritível. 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 Uma matéria aqui para a gente terminar um vídeo um pouco mais leve, um pouco mais ameno. Valdemar acha que elegerá mais deputados com Bolsonaro do que com Lula. Valdemar é do PL. Se lembra que eu falei, a política brasileira hoje está entre Lula e Bolsonaro. Os políticos sabem disso. Não tem espaço para todo mundo no trenzinho do Lula e não tem espaço para todo mundo no trenzinho do Bolsonaro. Simples assim. Valdemar é pragmático. Ele quer votos, eleger pessoas e fundo partidário. Tá lá. Ó. Conversa aconteceu na casa do senador Wellington Fagundes, estava lá o Jorginho Melo. Tava a Flávia Ruda e a Bia Kisses também tava lá. Nas conversas, Valdemar é pragmático. Deixa claro que usar a afiliação de Bolsonaro para tentar aumentar a bancada do PL na Câmara, o que significa mais dinheiro. Se lembra quando eu falei, gente, o que é que vocês acham que realmente serviu a Frente Ampla? A Frente Ampla não é o executivo. É base eleitoral. Desculpa, é base parlamentar. Porque é, ó. Dinheiro. E com dinheiro você elege mais políticos que vai lhe dar mais dinheiro. É um ciclo que se autoalimenta. Segundo aliados, Valdemar diz que com Lula elege 30, com Bolsonaro elege 60. E se o Pele apoiar Bolsonaro e Lula ganhar? Tanto faz, cara. Eu vou apoiar o governo. Eu vou apoiar quem for situação. E quanto mais deputados tiver, maior será o poder de barganha do partido, do partido junto ao governo. Mais uma coisa que é importante. Eleger pessoas. A gente vive um Brasil que não é o presidente que faz tudo do jeito que ele quer. O legislativo tem mais força do que o executivo e o judiciário tem mais força que os dois juntos. O legislativo tem mais força que o executivo e não o contrário. As pessoas não entendem isso. Esse é o presidencialismo de coalizão que o Brasil vive. E por fim, só para falar aqui, ó, Bia Kicis assina o PL e mira Senado em 2022. Bia lá nesse dia está tudo mais, diz que está com várias pessoas. E segundo relatos, ela disse que toparia concorrer ao Senado, pelo PL, caso Flávia Arruda se candidatasse ao governo do Distrito Federal. E gente, ai, a Bia junto com a Flávia Arruda, sim, cara pálida. Sabe por quê? Porque durante uma campanha, o simples fato de você estar tá numa chapa com o governador lhe dá uma... Notoriedade muito maior, porque o governador, não sei se vocês já acompanharam a campanha, ele roda o estado inteiro e ele vai com pessoas junto a eles. É a campanha mais cara de todas, ele já tem um palanque montado, já tem tudo montado. Então o senador, ele só vai no vácuo. Tu já pensou o custo que é para o senador fazer campanha em todo o Brasil, montar palanque em todo o Brasil? A candidatura do governador é tão cara, assim, a campanha, quanto basicamente do presidente do Brasil, que também roda o Brasil todo. É caríssimo sei então você ter um candidato ao Senado isso ajuda muito para você eleger deputados e senadores porque você cria uma base que é usada por todo mundo a base que o governador monta ele arrasta as pessoas são os comícios são as articulações são os santinhos são as conversas com os prefeitos com as prefeituras a política ela é um pouco muito mais complexa do que algumas pessoas tentam pintar eu tento trazer aqui para vocês informação pura e crua você vê aqui ó até com as matérias da imprensa dá para se chegar na verdade enfim aquela curtida daquela compartilhada se você gosta do meu trabalho considere se tornar membro do canal ou me ajudar através do patreon se inscreva nas minhas redes e a gente se vê amanhã aquele grande beijo abraço tamo juntos e valeu meus amigos fui